É isso aí, senhoras e senhores. Muito boa tarde a todos vocês que estão nos assistindo aqui no Portal Fala BP. Estou aqui ao lado do Cristiano Almeida. Também estou aqui com a dona Kátia Winter, que está ali nos bastidores hoje. O Elias não pôde vir, ele que ficaria ali nos bastidores. E, Cristiano, pode mandar uma boa tarde para o pessoal aí. E vamos começar já cumprimentando o nosso público barrense. Beleza. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, Kátia. Boa tarde a todos que assistem e acompanham a página Portal Fala BP. Mais uma vez é um prazer, uma honra participar mais uma vez desse bate-papo que sempre foi aberto, franco e honesto. Né? Prazer estar sempre com você e pode ter certeza que tantas vezes eu for convidado, eu estarei presente. Poxa, muito bacana. A gente fica de olho, né, Cristiano, nas redes sociais em todo momento, a gente trabalha com isso, né? E eu queria passar aqui os dois últimos vídeos que você postou lá no seu perfil, falando a respeito, né, do atraso dos salários dos funcionários da Santa Casa, e o outro a respeito da antiga praça, da antiga quadra de Piabas, né, que já quase não existe mais, que já não pode se ver mais a cobertura da quadra, os prédios do Correio, as coisas que estavam ali. Mas vamos começar pelo da Santa Casa. E o tititi que está rolando sobre o não pagamento dos funcionários da Santa Casa? Desde o dia 5 desse mês, sem receber o salário. E as contas deles, quem pagam? Não adianta dizer que é mentira nas redes sociais, porque são os próprios funcionários que estão dizendo. Também não adianta ameaçar os funcionários de demissão, caso abra a boca para reclamar. É direito deles receberem o salário. Pague o que deve a eles. Quando estava vereador, já falava da bolha que transformaram o Hospital Santa Casa. Dobraram o número de funcionários. Hoje são mais de 500 para apadrinhar o grupo político da atual gestão. Durante 2017 a 2020, foram mais de 40 milhões em emendas parlamentares. A prefeitura é que administra a Santa Casa. Lembro em dezembro do ano passado, quando explodiu a investigação da Polícia Federal sobre um suposto desvio de 6 milhões de reais do hospital? Então, uma hora a conta vai chegar. Então é isso, né? Deixa eu chegar mais pertinho do meu povo aqui. Rapaz, onde que isso vai chegar, não é? A gente já participou, já tive com você também em diversas manifestações do servidor público, né, municipal. E ali estavam professores, funcionários da saúde, da educação. E agora a gente vê esse agravante, né, lá na Santa Casa, os funcionários sem salário. Onde isso vai parar, não é? O que o município pode esperar dessa gestão? Ô Pedro, é um assunto muito delicado e muito sério, porque todo trabalhador ele tem o direito de receber o seu salário, que é o seu ganha-pão, é o que vai comprar comida para dentro de casa, é o que vai pagar as suas contas no início do mês, porque o trabalhador ele se programa, né? Sim. Ele se programa com a certeza de que ele vai receber o salário. A gente sabe que a situação do país é muito grave, a gente sabe que a situação do nosso município é ainda mais grave, a situação da geração de empregos, né, da geração de renda, ela caiu nesses últimos anos, nós perdemos muito em Barra do Piraí, ainda veio a pandemia para contribuir com essa situação. E por falar em pandemia, não teve trabalhador mais importante durante todo esse processo de pandemia do que aqueles que trabalharam dentro da Santa Casa. Então, fora o desrespeito com o trabalhador que merece receber o seu salário em dia, tem o agravante do desrespeito contra aquele que devia ser o primeiro a receber o salário. Aí a gente vê uma situação que deixa a gente em dúvida, porque o governo que hoje está aí sempre colocou as coisas em dúvida. Eles criam pauta para a gente, né? Eles estão se manifestando, não oficialmente, eles se manifestam através do grupo político deles, que vai levando informação, tipo aquele telefone sem fio, né? Dizendo que a justiça bloqueou o dinheiro, o repasse da prefeitura para a Santa Casa.
E aí a gente escuta o termo verba carimbada, né? E a pessoa fica pensando o quê, né? Se é uma verba que você não pode mexer, então como que existe esse bloqueio, né? É, não, porque a gente fica pensando assim, a justiça, ela pode até bloquear algum recurso devido a um atraso, devido a um descumprimento de uma ação judicial, mas bloquear o pagamento de um servidor, de um funcionário, isso não acontece. Porque o próprio juiz sabe que o salário, ele é exclusivo. Ele é um direito fundamental previsto na Constituição Federal. O salário, ele é impenhorável. Ele não pode ser bloqueado, porque o juiz sabe que os funcionários precisam receber. Então, assim, até agora, não teve nenhuma publicação oficial. Eu sugiro ao governo municipal e também estimulo a eles a provar para o município, ao cidadão barrense, de que o bloqueio do dinheiro, o não pagamento do funcionário, é por conta do bloqueio judicial. Mostra isso pra gente. Quando vocês começarem a mostrar pra gente, a gente vai começar a acreditar em vocês, porque a fama não é boa. E quem faz a fama dorme na cama. Então, assim, prova pra gente que a culpa do não pagamento do funcionário da Santa Casa, que está sofrendo desde o dia 5 do mês de julho, não recebe porque o juiz não quer que pague, porque o juiz bloqueou o dinheiro. Prove isso para a gente e eu até me comprometo com vocês. Prove e eu faço um vídeo, eu faço uma publicação dizendo assim: olha, o prefeito provou que a culpa é do juiz. O Barrenses, eu estou aqui pedindo desculpa ao governo porque não era realmente culpa deles, era culpa do juiz, da justiça. Prove, se vocês fizerem isso, eu me comprometo a mudar toda essa situação. Enquanto isso, eu digo aos funcionários, eu lamento, porque assim, a situação do não pagamento já é grave. Sim. É muito grave, porque já são 15 dias quase sem o pagamento e eles precisam lá comprar o seu arroz, seu feijão, pagar sua conta de luz. Pior, mais grave do que não pagar, é ameaçar funcionário que vai para a rede social, que vai falar com o vizinho, que vai tricotar no corredor da Santa Casa. Isso é mais grave ainda, ameaçar de demissão funcionário, porque está reivindicando um direito. Então, o que a gente vê, o que acontece em Barra do Piraí, é um sistema ditador. É um sistema ameaçador. Você percebe o clima pesado em Barra do Piraí. Você percebe um clima tenso. As pessoas têm medo. O servidor público tem medo, Pedro. Exatamente, a gente vê o depoimento deles, né, na própria manifestação dos servidores. Os servidores estão ficando doentes, cara. Isso é muito sério. Nós tivemos há pouco tempo um servidor que, lamentavelmente, se acometeu à própria vida, fez um atentado contra a própria vida, e isso vai aumentar cada vez mais, porque as pessoas estão ficando doentes. As pessoas são ameaçadas, são coagidas. Isso é um pecado. Isso é papel de quem nunca, nunca mandou nem no funcionário, no colaborador que trabalha dentro de casa. É Se as verdade. pessoas não conseguem ter um relacionamento com outras pessoas, não conseguem administrar nada. As pessoas precisam manter relação com a outra. Nós dependemos de todos. Eu dependo de você, você depende de mim, eu dependo da Cátia. Nós dependemos dos funcionários da Santa Casa. Imagina se um parente meu é internado na Santa Casa hoje. Aí eles vão trabalhar com todo o amor e carinho para salvar a vida de um parente, seja ele qual for. Mas eles estão sem receber, cara. Isso é um absurdo, isso revolta. Eu fico bastante revoltado com a situação que nós estamos vivendo em Barra do Piraí, Pedro. É revolta mesmo. Essa centralização, mais com aspecto de monopolização das coisas, né, que é centralizar, que é monopolizar tudo, chegando a dar impressão para o público, né, que a pessoa quer ser dono da cidade. Isso acontece muito, eu falo sempre isso na live. A gente só é atendido, as solicitações de entrevistas dos funcionários que eu já conheço, que já são amigos, né, são barrenses.
Os que são barrenses e eu não conheço, quando a gente liga, né, fala, olha, vamos fazer uma entrevista falando de tal assunto. Olha, Portal Fala BP, eu tenho que mandar você falar com a Secretaria de Comunicação para eles terceirizarem, eles vão querer saber a pauta, o que que você vai perguntar. É isso aí. Já para prevenir tudo que possa acontecer, não é? E corta a pergunta e tal. Então, eu fico muito incomodado com esse tipo de ação, né? E aí a gente entrou em contato, né? Depois de tanto tentar, perguntando, né? A membro lá, o Frank Tavares, que trabalha na comunicação em Barra do Piraí, perguntando sobre o atraso, né? O motivo, se tem algum motivo, tem alguma nota oficial. E eles falaram exatamente isso. Abre aspas. A prefeitura de Barra do Piraí não é gestora do Hospital Santa Casa, né? Os repasses por contratualizações são feitos todos os dias. Prefeitura não faz repasse sobre folha de pagamento dos hospitais locais, com exceção do Maria de Nazaré, que está sob intervenção municipal. Santa Casa e Cruz Vermelha são hospitais filantrópicos. Exato, né? Mas como a gente estava dizendo, não é novidade para nós, nem para eles e nem para a população, que os funcionários da nova Santa Casa, né, são indicações da gestão atual. Então, como a gente pode indicar, dobrar, né? Porque a gente sabe que na antiga Santa Casa, nossa, tinha muito menos funcionário, né? E agora tem muito mais. Então a gente pode dobrar, a gente tem essa. Eles têm essa autonomia de indicar e dobrar a quantidade de cargos. E, por acaso, se não houver o repasse do pagamento, eles não têm autonomia nenhuma para mudar isso, né? Efetuar o pagamento deles enquanto o repasse não vem. É verdade isso? Ô Pedro, eu queria saber aonde está a publicação no boletim municipal sobre a entrega da prefeitura à Irmandade da Santa Casa. A Santa Casa sofreu uma intervenção em 2017 pela prefeitura municipal, onde se estabeleceu uma diretoria indicada pelo prefeito para gerenciar e administrar o hospital. Onde está isso? Onde está que o município entregou para a Irmandade o hospital? Não é verdade. Não tem. O município é administradora do Hospital Santa Casa. Tanto que o diretor do hospital é indicado, é indicação. Inclusive, os diretores anteriores saíram porque estão em investigação da Polícia Federal, está sob investigação sobre um suposto desvio de 6 milhões de reais naquela batida que teve aí da Polícia Federal em dezembro, Quase 18 de sete dezembro do ano passado, né? milhões. Então, assim, quando o filho é bonito, o pai sou eu. Quando o filho é feio, o pai é do vizinho. O pai é o vizinho, né? Então, assim, a gente precisa ser homem, sabe? O que está faltando na cidade é ser homem, ser responsável, bater no peito e dizer: eu faço, eu não faço, eu fiz e eu não fiz. É o que está faltando. É muita mentira contada em Barra do Piraí. Não é possível que o barrense continue acreditando nas historinhas que são contadas. A gente está brincando de administrar a Barra do Piraí, a gente está brincando com os barrenses, a gente está brincando com as pessoas. Porque são elas que não moram aqui. Quando chega o final de semana, sexta-feira, vai para o Rio gastar dinheiro lá. Não vai gastar dinheiro em Barra do Piraí, aqueles que estão aí no setor hierárquico do município. Então, assim, trata as coisas com mais responsabilidade, com mais verdade, pelo amor de Deus, gente. Vocês não podem querer enganar todo mundo. Vocês conseguem enganar algumas pessoas, por enquanto, mas enganar todos não conseguem. Então, eu até falei no próprio vídeo aí. Uma hora, ô Pedro, A conta a chega. conta vai chegar, a bomba vai explodir. E você sabe qual que vai ser a história? Quando esse governo sair, vai sair em breve, se Deus quiser, para entrar uma nova administração que seja por barrenses, né? Que seja por pessoas comprometidas de Barra do Piraí, não vai dar para administrar isso. Não vai dar para administrar a bomba que vai ser deixada. Não vai ter como. Aí, sabe o que eles vão dizer? Aquela história, você viu só, gente? Quando estava na minha mão, olha, tudo Tava funcionava. tranquilo.
Mas é culpa dessa gestão que vai deixar um rombo, um colapso, um furacão, um terremoto para ser administrado. É então, verdade. Assim, nós vivemos momentos tensos em Barra do Piraí. Sem falar que isso é muito mais grave se tratando de saúde, né? Como que uma pessoa que trabalha com saúde vai ficar pensando que na sua casa não tem um alimento para o filho, não tem um dinheiro para comprar um medicamento? Então, isso é muito mais grave ainda se tratando de saúde. E aí a gente acaba entendendo quando eu coloquei essa semana nos stories, as reclamações que a gente recebeu a respeito do atendimento na Santa Casa. E aí logo depois começou a revolta pelo salário atrasado, né? E aí explicou o porquê o mau atendimento. Mas o que estava acontecendo lá? A pessoa chegava para ser atendida, ficava no soro. Coloquei o relato aqui da pessoa, só apaguei o nome porque a gente claro, não é obrigado respeito, a né? mostrar a pessoa, né? Até respeito. E a pessoa foi internada, tomou um soro, né? Aplicaram um soro nela. E aí ela falou, tá aí o remédio. Eu falei, não, é porque eu não sou médico. O médico, o residente, né? Que é médico residente, tá descansando agora que chegou do plantão. Aí, o que eu faço então? Eu falei, não, vai tomando soro aí que quando ele acordar ele volta aqui. Aí a pessoa tirou o celular pra filmar, falou, então você fala isso aqui pra eu publicar? Veio segurança pra tentar coagir a pessoa e catar o celular da pessoa. Gente, olha, já fui lá, já tenta, não tenta catar nosso celular. É polícia, a gente liga pra polícia. Isso não pode, de forma alguma, autorizar um segurança, colocar uma placa num órgão, num lugar público. Porque lugar público é pra isso, né? Uma série de fatores aqui em Barra que a gente acha assim um absurdo, né? Na Santa Casa você chega, ainda está lá o artigo de desacato à autoridade, né? Que já não existe mais, já caiu por terra. Segundo, se tirar o celular para filmar, o segurança vem para te coagir para tentar tomar o seu celular. Que autoridade vocês dão com segurança tentar fazer isso com alguém, né? E terceiro, pô, peraí que o médico está dormindo. Aí a gente fica sabendo depois do atraso do salário dos funcionários. E aí uma coisa vai explicando a outra, né? E a gente fica... Aonde que isso vai chegar, não é? Onde que isso pode chegar se continuar dessa Sem forma? Sem falar, né, que falta, até às vezes, até gás e... O insumo, né? Insumo básico. Para tratar os pacientes. Eu quero aqui deixar quero deixar aqui minha solidariedade aos funcionários da Santa Casa. Podem ter certeza que todos os relatos que eu recebo, eles são guardados a sete chaves. Eu nunca vou expor a imagem de ninguém, porque eu sei o medo que vocês passam. Mas eu tenho fé que um dia isso vai acabar. Vocês vão trabalhar em paz, vocês vão trabalhar com amor à profissão que vocês se dedicam e ao amor ao cidadão que vocês se colocaram a cuidar. Então, assim, minha solidariedade a esses profissionais que estão sem receber o salário até esse momento. Exatamente. E também aos demais servidores públicos que estão há mais de 6 anos aí sem a reposição salarial, que é um direito, né, que está na CLT, está previsto na CLT, e é uma ação ilegal, só isso, né? Esses 6 anos sem a reposição. Em relação aos servidores, Pedro, todos eles sabem a minha bandeira. Todos os servidores municipais sabem que eu levantei essa bandeira durante 4 anos do meu mandato e continuo levantando, porque eu sei o que eles estão passando. Muitos servidores estão pedindo para sair. Estão entregando o cargo para qual eles estudaram, se dedicaram, se comprometeram aqui na cidade. Eles estão entregando porque eles têm que tirar do próprio bolso para trabalhar. Eles têm que tirar do próprio bolso, fora a ameaça, fora a coação, a intimidação, fora tudo isso. Então, assim, os servidores sabem do carinho que eu tenho por eles, pela bandeira que eu levanto. O que eles estão passando é gravíssimo também. Porque é uma roda, é uma engrenagem. Um servidor sem um aumento, eles não gastam. Um servidor público que não tem 1% de reposição,
E se a gente for somar esses quase 7 anos aí sem reposição do seu salário, imagina, o Pedro, o salário mínimo, aqueles que o trabalhador comum recebe, ficar congelado por 6, 7 anos. Nem pode. Só pela pandemia, né? Só o tempo de pandemia, se tivesse congelado desde o começo até agora, já seria muito. Então, assim, nem pode. O trabalhador precisa ter a reposição salarial. Se não acompanha a inflação, já é uma outra situação econômica. Mas todo ano há uma reposição salarial, que geralmente aumenta aí em janeiro, fevereiro, 1.220, vai passar para 1.250, vai passar para 1.260. O servidor de Barra do Piraí, pessoal, está há 6 anos sem um centavo. Hoje o salário do servidor público municipal só serve para 2 coisas. Eu já falei isso várias vezes e volto a repetir. O servidor hoje ou paga a dívida que ele assumiu com o banco ou com uma financeira, porque ele precisou tirar dinheiro lá para acabar a casinha dele, para comprar um móvel que ele perdeu na enchente, para poder comprar uma roupinha melhor para o seu filho, para poder comprar ali uma carninha melhor para dar para sua família. Verdade. Então, assim, o servidor ou ele paga o empréstimo que ele fez no banco ou na financeira, ou ele vai comprar comida. Ele precisa se alimentar. Ele não vai lá no bar do Juca, não vai lá no bar do seu João, não vai na mercearia da Dona Maria, que fica lá no alto do Areal, ou lá no Cantão, para comprar no mercadinho, ou comprar uma roupinha na lojinha do bairro. Não vai fazer isso. Ele vai pagar dívida ou comprar comida. E isso prejudica toda uma cidade. E aí, quando ele vai procurar comida, não é? A falta de incentivo ao comércio local começa aí também, não é? Claro. Porque aí quando ele vai comprar comida, ele vai comprar dos grandes mercados da cidade, que muitas vezes nem da cidade são, né? Então a economia não vai girar nem aqui, vai tirar mais dinheiro da cidade. Então, assim, é uma bola de neve, não é? É uma bola de neve. Então, assim, os servidores têm todo o meu respeito também, eles sabem disso, eu carrego essa bandeira, e enquanto eu estiver firme, com saúde, vai ser a bandeira que eu vou carregar junto com vocês. A gente vai brigar para que haja a reposição salarial de vocês. Isso aí. Bom, vamos ler um pouquinho dos comentários do pessoal aí. Jane Moura mandando boa tarde. Cris Goulart. JL Moreno. Dona Kátia está aí. Girlene Freire. Não é possível que a população não veja o que está acontecendo na cidade. Está na hora de tirar o peruquinho do País das Maravilhas. Pinóquio. Exatamente. Felipe Guimarães está aí nos assistindo. Falou, esse aí é meu pré-candidato. Maria Luísa está aí mandando boa tarde. Alcione Viola, Carmen Lúcia Heller. Quero ver onde isso vai parar. Tinha que fazer greve. É isso aí, pessoal se manifestando. Obrigado aí pela participação. Muito bom, né? Exatamente, o pessoal se manifesta porque realmente gera essa sensação nas pessoas, né, de abandono, de descaso com a população. Isso é realmente muito complicado, né? E agora a gente pensa da seguinte forma, né? Isso tudo tem motivos, né? A população, ela precisa também saber como agir a favor, né? A gente fala aí do nosso apoio à manifestação pública que vai acontecer no dia 10 de agosto. É muito importante a participação dessas pessoas que vêm na internet comentar, até para validar essa questão que elas colocam na internet. Porque na internet ou é esquecido, ou a pessoa apaga, ou a pessoa bloqueia, que a gente sabe que não é novidade. Então é muito justa essa manifestação, só que as pessoas têm que comparecer e a gente dá total apoio aí para o cidadão que quer mostrar sua voz, porque é difícil também a pessoa, como você disse, tem medo, o próprio servidor público tem medo disso, né? Tudo, além disso, isso tudo é uma bola de neve, né? Que vem, é uma questão também de educação, de cultura, né? Que há tanto falta no nosso país, não é? Sem dúvida. É complicado demais. E falando em educação, né, a gente precisa pensar na educação na nossa cidade, né? Eu já ouvi um comentário muito bacana
de um deputado falando que a educação... perguntaram para ele se a educação, o ensino superior deve realmente ser afetado com um investimento menor. Ele falou, olha, retirar o investimento da educação, porque educação não se fala custo, né? Se fala investimento. E retirar o investimento da educação só se fosse para você realocar com pensamento, com propósito, com uma estratégia. E você tirar o orçamento da educação superior para colocar esse orçamento, por exemplo, no ensino fundamental e no ensino médio, seria muito bacana. Sim, você está alocando, você está... Exatamente. Tirando de um setor para investir no mesmo setor dentro da educação. Exatamente. E isso... a gente reduziria a necessidade de outros planos, como cota, por exemplo, né? Porque você preparando o ensino público, né? Entregando o ensino público de boa qualidade, tanto o ensino público municipal quanto o ensino público estadual, né? Você entregando esse ensino público melhor, você dá condição do pobre concorrer com quem veio do colégio particular. Concorrer honestamente, né? Porque é desonesto a divergência de educação que tem é um abismo enorme, não é? Bom, e aqui, bom, vou voltar um pouquinho pro Cristiano, né? O Cristiano, a gente sabe que o Cristiano é pré-candidato a deputado estadual e a gente precisa falar federal. E a gente precisa falar um pouquinho disso com a população. A população precisa saber, Cristiano, por exemplo, o que faz um deputado federal? Bem, eu já expliquei isso em algumas oportunidades sobre a diferença entre os poderes, né? A diferença entre o poder executivo, o poder legislativo e o poder judiciário. O poder judiciário, ele é formado pelos juízes e desembargadores. É onde vão aplicar a lei, né? Eles aplicam a lei, que é feita pelo Congresso Nacional, que é bipartido, que é o Senado Federal e a Câmara dos Deputados. O Poder Executivo é formado por aquele que faz, aquele que executa, que vem aí o presidente, o governador e os prefeitos. E nós temos o Poder Legislativo, que tem lá os seus membros, aqueles que vão fiscalizar as ações do executivo e vão legislar para que o juiz possa aplicar as leis que eles criam dentro do Congresso. Eu já fui vereador, Pedro, por 2 mandatos. E nos meus 2 mandatos de vereador, eu fiz o que deve fazer um vereador. Numa publicação que eu vi na internet, foi ontem, uma pessoa ela questionou assim: ah, mas quando ele foi vereador, ele não fez nada. As pessoas elas têm essa noção, não sabem diferenciar as ações do prefeito e do vereador. Assim como não sabem diferenciar o papel do presidente e do deputado. E de um governador para um deputado estadual. Eu estou fazendo essa introdução, Pedro, para que eu possa chegar na sua pergunta. Aí a pessoa falou assim, mas o que ele fez como vereador? Gente, o vereador ele vai legislar e ele vai fiscalizar o prefeito. E esse papel eu fiz com muito afinco, eu fiz com muita força, cumprindo o papel. O vereador não é aquele que vai chegar no seu bairro e vai construir uma quadra. O vereador não faz troca de lâmpada, o vereador não faz colocar manilha no esgoto, o vereador não reforma posto de saúde. E esse não é o papel do vereador, esse é o papel do prefeito. O vereador, ele faz ali, ele legisla. Por exemplo, de legislação que eu como vereador fiz. Isso é só que eu lembro aqui agora. Por exemplo, eu fui autor da lei que torna crime a violência obstétrica nos hospitais, postos de saúde. O que, que é isso? É a mãe, a mulher sofrer um abuso, seja verbal, seja físico, seja ameaça. Isso é violência obstétrica. É aquela mãezinha que está aí, você que está grávida agora, vai ao hospital,
aí chega uma enfermeira e começa a gritar com você. Chega o médico e começa a fazer movimentos graves de violência para que o seu bebê possa sair da sua barriga. Isso é violência obstétrica. Em Barra do Piraí, hoje isso já é regulamentado por lei de minha autoria. Eu tenho também a lei das doulas. Hoje as doulas podem fazer parto, acompanhar as mães no parto dos seus filhos. Por exemplo, eu sou autor da lei que obriga as escolas municipais a realizarem eleições diretivas. Porque o que acontece hoje? Hoje o que acontece, as diretoras, elas são indicadas pelo prefeito. Então eles ocupam a posição de diretores porque o prefeito indicou. Sim. E não tem nada contra isso, até tem muitas diretoras do município que trabalham muito bem. Porém, nós vivemos numa democracia. E eu criei a lei para que haja eleição da comunidade e aqueles que fazem parte da escola, né, os professores, diretores, pais, para eleger através do voto o diretor. Então, assim, esse é o papel do vereador, legislar. Sim. Isso não são as leis que eu penso aqui, rapidinho, para mostrar que esse é o papel do vereador. Então, assim, pensando no benefício do cidadão, esse da violência obstétrica, vai ajudar quantas mulheres? Ah, Cristiano, mas eu sofri violência obstétrica. Vá na delegacia e faça denúncia contra o médico, contra o enfermeiro, contra o funcionário, seja quem for que trabalha dentro de um hospital e dentro de um posto de saúde. E também fiscaliza o prefeito. O papel do vereador também fiscaliza o prefeito. Fiscalizar as contas, quanto que ele gastou naquela obra, quanto que ele vai investir numa quadra, ou num posto, ou numa escola. Esse é o papel do vereador, fiscalizar o dinheiro público que vocês pagam. O que eu quero dizer com isso? Para as pessoas entenderem a diferença entre os poderes. E o que que um deputado federal ele faz? Ele está lá em Brasília também para fiscalizar as ações do presidente e legislar a favor do brasileiro. Seja ele qual for, ele foi eleito para defender o Brasil. Acima, além disso, o deputado federal, ele pode ajudar e muito o seu reduto, os municípios que ele, vamos dizer, trabalha. Por exemplo, Barra do Piraí, Mendes, Vassouras, Valença, todos esses municípios aqui do Sul Fluminense. O deputado federal, ele recebe verba, emendas chamadas emendas impositivas, que é previsto, onde o governo federal encaminha ele essas emendas para que ele possa destinar aos seus municípios. Por exemplo, é bom deixar claro que as pessoas vão dizer assim: ah, Cristiano, você é pré-candidato a deputado federal, e se você ganhar, seu relacionamento com o prefeito não é boa. Eu falei assim: olha, em primeiro lugar, aqui a relação não é pessoal. A relação ela é política. Não tenho nada contra o Mário, contra o prefeito, contra ninguém. Aqui está em primeiro lugar Barra do Piraí. Então, como uma possível eleição como deputado federal, seja qualquer quem for, ele vai chegar para o prefeito da cidade de Valença e falar assim: o que você precisa aí no município de Valença? Ah, eu preciso de uma escola no bairro tal. Através dessa emenda, vou encaminhar tanto para que seja construída uma escola no bairro carente de Valença. Barra do Piraí é uma coisa, vai chegar para o prefeito e falar assim: prefeito, você não gosta de mim, tá? Mas é só, eu gosto de Barra do Piraí. Então aqui, a emenda para se construir um parque, a emenda para se construir uma quadra poliesportiva, a emenda para se construir um posto de saúde. Então esse é o papel do deputado federal, que além de fiscalizar o executivo, além de legislar a favor da população brasileira, ele também aplica as emendas, chamadas emendas impositivas, para o benefício de uma cidade, para o benefício de várias cidades. Esse é o papel do deputado federal. Além de elaborar CPIs, de abrir audiências públicas para discutir assuntos de relevância daquela região. Então, o papel do deputado federal ele é muito importante para uma cidade. E Barra do Piraí, Pedro, acho que a última vez que nós tivemos um deputado federal
Foi em 1946, se eu não me engano. O deputado federal é tão importante que muda a própria lei da Constituição, né? É. Assim como o vereador pode fazer um projeto de lei para a lei orgânica do município, sim, né? No caso do deputado federal, ele muda a PEC que vai para a Constituição, sim, né? É muito importante. É muito importante. É também uma peça-chave no combate à corrupção. Perfeitamente, perfeitamente. Ele vendo indícios de corrupção em qualquer setor, ele faz a abertura de uma CPI, por exemplo, para investigar. Ele tem uma força muito grande dentro de Brasília para trabalhar a sua região, seja ela qual for, se é a região noroeste, norte, a região sul-fluminense, a região do litoral. Então, assim, o papel é muito importante. Exatamente. Agora, sabendo das atribuições, agora todos que estão nos acompanhando aí, sabendo das atribuições do deputado federal, agora fica a pergunta para vocês, não é? Qual é a importância da pessoa que mora em certa região votar num deputado federal que seja da região dela? Qual é a importância disso para o cidadão, para o munícipe? Eu penso o seguinte, ninguém vai cuidar melhor da sua casa do que você mesmo. Ninguém cuida do seu carro como você mesmo. Ninguém cuida da sua bicicleta como você mesmo. Ninguém cuida da sua família se não for você mesmo. Então, assim, quando a gente valoriza aquela pessoa que é combativa, né? Tá sempre trabalhando, tá sempre atuando daquela região, é muito importante que as pessoas percebem, né? É importante que as pessoas conheçam, reconheçam. Eu dou razão a muitas pessoas quando dizem assim, mas político é tudo igual. Mas eu sempre respondo da seguinte maneira, nem todos são iguais. Nem todo jornalista é igual a outro. Nem todo médico é igual a outro, nem todo advogado é igual a outro, nem todo faxineiro é igual a outro, nem todo o engenheiro é igual a outro, nem todo comerciário é igual a outro. Existe sempre o bom e o mau profissional na sua atividade. Na política, a mesma coisa. Na política, existe o bom político e existe o péssimo político. Aquele que só quer entrar na política para se favorecer. Aquele que não tem ideal, aquele que quer projeto de poder. Nós temos em Barra do Piraí projeto de poder. Hoje nós temos um prefeito que quer lançar o pai, deputado federal. Tantos barrenses que podiam vestir essa camisa para o prefeito, mas o prefeito quer lançar um deputado, o pai deputado federal, sem nenhum vínculo com o município. Não é possível que o barrense, mais uma vez, vá cair nessa história. Nós precisamos acordar, nós precisamos ir para frente, nós precisamos valorizar o que é nosso. Eu volto a dizer, não existe ninguém para cuidar da minha casa como eu posso cuidar. Não existe ninguém que possa cuidar da minha família como eu posso cuidar. Barra do Piraí é a nossa casa, o Barrense é a nossa família. Então, assim, nós precisamos ter esse carinho de se comprometer, seja que for, Pedro. Nós temos que valorizar a nossa peça. Nós temos que valorizar a nossa cria, né? Sim. É porque é de acesso mais fácil, né? Você tem a família constituída aqui, é totalmente diferente, né? Não é uma pessoa que nem mora na cidade, entendeu? Não tem a família constituída aqui, não é conhecida. É. Quer dizer, a gente não tem acesso à pessoa. Então, assim, então, é muito complicado. Eu acho que nós temos uma grande oportunidade de fazer aquilo que nós devemos fazer, de ter uma representatividade lá em Brasília, também na Alerge. Nós temos uma grande oportunidade nesse momento. Sim. E a respeito... Bom, a gente sabe que todo ser humano, ele identifica prioridades, coisas que ele acha que se mudasse naquela parte... Seria melhor para o país, né? O Brasil não tem salvação? Tem. Cada um acredita que salvando tal, tal, tal ponto, ou levando como prioridade tal, tal, tal ponto, você consegue progredir melhor. E a gente chama isso, né, na política de bandeiras, né? Quais bandeiras você defende, né? A bandeira da acessibilidade, a bandeira LGBTQI+, a bandeira da mulher. E
usando essa expressão, quais bandeiras são mais importantes para você? Quais bandeiras você defende? Ô Pedro, se é aquele que acompanha o meu trabalho dentro da Câmara, me acompanhou o meu trabalho dentro da Câmara Municipal, sabe quais são os, como você chamou de bandeira, né? Sabe como eu trabalhei. A gente não pode escolher apenas um caminho, né? Porque vai chegar uma demanda da saúde, chega uma demanda da educação, chega uma demanda de vários setores. Mas a gente gosta, a gente sempre tem aquela que tem assim, um carinho muito grande, né? Sim. Tem a parte da cultura, por exemplo, é uma parte que a gente vê que é muito carente, que ela é abandonada. E eu percebi isso muito de perto quando eu estive na Secretaria de Cultura do Estado, né? Quando eu estava lá trabalhando, eu percebi como foi gratificante ver o trabalho que a Daniele Barros, que é a secretária de Cultura do Estado, do Estado onde o governador Cláudio Castro pôde realizar um trabalho nunca visto no Estado do Rio, e vou te dizer mais, é pioneiro no país. Nunca se fez tantos editais, nunca foi feito tanto edital voltado para a cultura, né? Então nós aprendemos durante todo esse tempo, principalmente a respeitar o fazedor de cultura aqui. Durante a pandemia, foi o primeiro a sofrer as consequências da paralisação e ainda continua sendo o último setor que vai ser beneficiado. Mas durante esse período, o governo do estado, por exemplo, criou editais inéditos que puderam beneficiar o Cultura na Rede 1, Cultura na Rede 2. Teve aí o do grafite, teve aí o das festas juninas, teve até da inclusão das pessoas com portadores de necessidades especiais, né? Pessoas especiais. Então, assim, eu aprendi muito nisso. A gente aprendeu a valorizar muito a cultura. Mas tem outras áreas que a gente vai atuar firme. Nós precisamos. A gente vê a carência aí em todos os setores. O esporte, que também tira o jovem da rua. Saúde, educação. Na verdade, todo brasileiro deve participar. Ele deve levantar a bandeira e falar assim, eu quero mudar essa área, eu quero participar desse momento, eu quero investir todo o meu tempo, ou se não puder, 100%, 50% para dedicar a isso. O brasileiro, ele precisa participar. E a gente coloca a cara mesmo para bater, porque a gente quer, além de participar, contribuir ainda mais, não só para a nossa cidade, mas também para o país inteiro, né? Sim, o esporte, eu concordo, acho muito importante, né? A gente está nessa geração Z, querendo ou não, é uma geração sedentária, né? A gente estava falando aí dos campeonatos de TikTok, uma coisa assim que quem está na dança não valoriza a cultura da dança, do passinho ali do TikTok como cultura, mas querendo ou não, é uma cultura. Claro que é. E é uma forma legal das pessoas fazerem atividade física também, não é? Agora, eu concordo com você, cultura e educação é fundamental, inclusive na prevenção de outras bandeiras que talvez a gente não precisasse nem levantar lá na frente, né? Por exemplo, os investimentos na saúde, na segurança, não é? Você pode prevenir isso com cultura, entregando cultura e educação e esporte também, não é? Porque a criança, vou dar um exemplo, a criança vira jovem, o jovem já vota. Quando ele é adulto, quando todos são adultos, todos votam, mas alguns jovens ainda votam. E às vezes o jovem que vota, ele não sabe por que vota, em quem vota e qual é a ambição política dele, por que, que ele está votando naquele partido ou naquela pessoa, sabe? Ele não está preparado para votar. E aí vem um desperdício muito grande. A gente viu nessa campanha que as pessoas fizeram para o jovem vir votar. Poxa, legal, mas eu acho que precisa também fazer uma campanha para o jovem se conscientizar. Participar, ainda. Participar. Do processo. Exatamente. Para ele poder entender, né, o que, que ele está fazendo ali. Né? Por isso que a gente sempre pergunta, eu nunca perco a oportunidade de perguntar qual é a função do executivo, do legislativo, do judiciário, e em especial do prefeito, em especial do vereador, em especial de um deputado.
Porque o jovem precisa assistir e se alimentar disso. Porque ele vai chegar lá na urna e pode desperdiçar o voto dele. E o nosso Brasil não está para desperdício mais. Né? Quando eu estava na Câmara Municipal como vereador, eu fazia um trabalho com as escolas do município, levando uma turma ou um grupo de jovens, de alunos, crianças ou adolescentes, para sentarem na plenária da Câmara. E lá eu falava sobre as funções. O jovem precisa entender as funções, o que cada um faz. Eu acabei de explicar agora há pouco tempo a função do executivo, do legislativo e do judiciário. Então eu fazia já esse trabalho de conscientização. É importante que haja essa manifestação do jovem, essa conscientização. É porque são eles que vão, somos nós, que vamos tomar conta disso. Né? E eu sempre digo, se as pessoas boas deixarem de participar de um processo eleitoral, de um processo político, as pessoas ruins vão continuar reinando no processo. A gente precisa extirpar essa turma, a gente precisa expulsar essa turma do cenário político que fazem mal. São aqueles que vão chegar para o eleitor e pagar 50, 100, 150 para votar neles. Mas tem eleitor também que pede, que busca isso. Então assim, além do político corrupto, existe o eleitor corrupto, que é a minoria. É a minoria. Ou então que aceite por necessidade e não dê o voto, né? Porque se aquele ali está comprando, não é? É, a gente precisa eliminar. A pessoa já que não vai. A gente precisa eliminar isso desse momento que diz assim, é o jeitinho brasileiro, sabe? Pertence ao DNA brasileiro. A gente precisa acabar com esse tipo de política. A gente precisa inserir o jovem no processo. Eu acho, por exemplo, em Barra do Piraí, existe uma lei municipal onde insere no currículo das escolas o ensino do município, conhecer o município de Barra do Piraí, dar aula sobre o município de Barra do Piraí, porque os jovens precisam entender o que essa cidade foi no passado. Foi o primeiro município emancipado da República, aqui foi o centro nervoso político do estado, do sul fluminense, maior entrocamento ferroviário. Então isso precisa ser levado aos jovens. Nós estamos perdendo a identidade, sabe? A gente está perdendo o jovem para as drogas, perdendo o jovem para o ócio, a gente está perdendo o jovem para o que eles falam, né? O jovem nem, né? É. Que nem trabalha, nem estuda. Então assim, a gente precisa levar isso aos jovens para que eles participem. Eu tenho um filho e completou 16 anos, é o Igor. Pela primeira vez ele tirou seu título. Foi a emoção, ele ficou emocionado quando ele recebeu o título dele. E eu promovo esse sentimento nele, dele participar. Ele não precisa participar diretamente de uma eleição. Isso vai ser uma escolha dele. Mas participar desse processo, chegar para os colegas e dizer, cara, é importante. É importante você estar junto, é importante você questionar o vereador, questionar o prefeito. E segundo ele conseguiu convencer muitos coleguinhas, muitos colegas de escola, a tirar o primeiro título. Porque tudo está nessa faixa de 16 anos, que não tem a obrigatoriedade, é facultativo. Mas ele conseguiu convencer muitos com essa ideia de participe. Sim. Né? É importante isso, que isso aconteça. Exatamente. E entregar uma cultura, né, a cultura positiva, que quando você não entrega cultura, educação, principalmente a cultura, você dá margem do cidadão sem instrução criar a própria cultura. Né? Então, se você não passa a cultura de não escovar o dente, cultura de escovar o dente, a cultura de aceitar propina na hora de votar. Então, quando você não passa cultura positiva, a pessoa aprende a cultura negativa. Né? E passa a ser normal para ela. Passa, né, a ser normal, vira parte da cultura dela. Então, é muito importante o investimento. Por isso que eu concordo muito com essa questão da cultura, da educação, porque são partes que o ser humano precisa ter uma base de valores. E se você não passar essa base de valores corretamente, né, ele aprende por conta própria. E aí a gente sabe que o ser humano sem instrução, quando vai fazer por conta própria, a gente sabe no que dá, não é? Então isso é realmente uma questão que
É muito válido, né, a gente vir falar de quando a gente vem aqui mostrar o Hudson, o trabalho dele nas Meu ruas, Deus. com os olhinhos lá. Poxa, eu fui lá mostrar aquela colagem que ele fez ali no antigo prédio da Telerj, né? E colocando vida, né, despertando a consciência da população, isso é de extrema importância. Ô Pedro, eu aprendi a amar tanta cultura, tanto esses fazedores de cultura, que a gente parece que se insere no problema, na situação. Eu sou o autor, falando mais uma vez sobre a importância do legislador, do vereador, do deputado estadual, federal. Eu sou autor da lei que é que do grafite, a lei do grafite Barra do Piraí. Grafite é uma arte. Grafite é a prova viva do sentimento exterior. O artista grafiteiro, porque a gente tem que saber diferenciar o A grafite pichação do do pichador. grafite. Pichação, é. A pichação, muitas das vezes, é uma manifestação de arte daquele sujeito, mas ele é considerado crime. A gente não vai entrar nesse mérito. A pichação, quando você vê aqueles prédios vandalizados, isso é um crime. Mas muitas das vezes o pichador ele está se manifestando também, mas isso é crime, eu não quero entrar nesse mérito. Mas tem o grafiteiro, tem aquele que transmite o amor através da arte de pintar, de grafitar. Então eu sou o autor da lei do grafite, que a gente até hoje não viu ser incluída no calendário do município. E a gente vê tantos artistas. Tantos artistas, seja em qualquer manifestação cultural, seja no grafite, seja na dança, seja nos instrumentos musicais, nós temos bandas filarmônicas em Barra do Piraí, gente, centenárias. Há Três agora, né? Três agora. uma semana atrás, a banda filarmônica Moreira Lopes completou 100 anos de vida. Infelizmente, eu não pude participar. Até peço desculpa ao maestro pela minha ausência, ele me fez o convite, porque eu estava numa reunião e cheguei atrasado, já tinha acabado. Mas nós temos em Barra do Piraí bandas centenárias que não têm valor algum, Não, né? inclusive. Uma das únicas cidades do Brasil com menos de 100 mil habitantes que tem três Três. bandas centenárias, filarmônicas, né? Não são bandas de rock, não só era música popular, música Certo. erudita, né? E isso é, nossa, que prova de cultura, né? Sinal que alguém um dia, muito lá atrás, pensava Pois é. na cultura, Então, nisso, assim, né? a gente precisa valorizar isso. Por isso que isso não vai deixar mais de ser uma bandeira, sabe? Mas não é só dentro da vida pública, não, cara. Isso é na vida pessoal mesmo. Você tem que ajudar, tem que contribuir para essa manifestação, porque eles vão atingir meu filho, cara. O meu filho vai assistir um grafite bem postado num muro, ou uma dança feita pelo Michael, por exemplo, que é um exímio dançarino. Tantos outros artistas que nós temos na cidade, violinistas, eu lembro aqui de muitos aqui, mas se eu citar um, eu vou acabar sendo injusto com alguns. O Hudson Não, é um artista fantástico então nós também. temos aqui, É multi, né? são essas Ele pessoas tem várias. que vão levar o meu filho de 6 anos, cara. Fala assim, pô, é muito melhor essa vida do que uma vida das drogas, né? Quantas crianças e jovens hoje podem ter a oportunidade, são talentos, Sim. são pessoas natas de cultura, mas que não têm apoio algum. São essas pessoas que a gente precisa valorizar. Exatamente. Por isso que a gente precisa enxergar essa parte, porque, por exemplo, a EUTERP, a União dos Artistas e a Moreira Lopes, elas não cobram para a pessoa aprender, para ensinar música. Elas não cobram para ensinar música. E no caso da Moreira Lopes, não sei porque eu ainda não fui entrevistar as outras duas, né? Mas no caso da Moreira Lopes, eu posso afirmar para vocês, ele empresta equipamento. Tem equipamento lá, tem instrumento lá de 30 mil reais. Que, nossa, se eu quisesse aprender, são dificuldades, né? Na realidade que o nosso É que Brasil está eles não têm hoje. oportunidade de ter o, né? Exatamente. E ele empresta, que eu digo empresta, não é para você ir lá na escola ensaiar. Não, ele dá na sua mão para você levar para casa. Às vezes você quer aprender para entrar numa bandinha. Poxa, toma, vai lá tocar com a sua bandinha. Eu estava conversando outro dia com o Kelly, sabe? Ele estava falando que estava esperando, que ele tinha sido contratado por uma prefeitura lá de Minas e tal.
Eu, como desvalorizam, né, o talento daqui, eles preferem contratar uma banda lá de fora do que pegar o rapaz, né? O Kelly é um artista que está perdido em Barra do Piraí. Exatamente. Ele com a sua banda Agenda é um sucesso. É um sucesso, é né? É um som, o grupo todo é um talento. E nós temos vários grupos como esse em Barra do Piraí, de pessoas talentosíssimas, né? Que não tem valor algum dentro do município, mas são valorizadas fora, né? Gente, vamos lá. Vou ler todos que não tem, que não tem problema de eu ler aqui, não é? Porque quando eu pular, não saiba que não é pessoal, tá? Que não pode ler agora. É, vamos lá. Ouvi dizer que está faltando... Quem falou? Carmen Lúcia. Ouvi dizer que está faltando até anestesia no centro cirúrgico em Barra do Piraí. Andréia Arte Crochê. Boa tarde, amigo. Tamo junto. É, boa tarde. Venho pedir nessa tarde uma ajuda voluntária de uma doação. Nesse momento difícil estamos passando na família. Moro... Aonde? Ah, tá pedindo doação aí. Bom, então pessoal que estiver aí assistindo, quiser comentar aí, o comentário do rapaz tá aí, Rodrigo Tais. Já foi na rede social? Aí, ó. É, deixou até o Pix aí. Gente, passa no CRAS. Como é que é seu nome? Rodrigo. Rodrigo, tem que ir lá no CRAS, na assistência social, fazer seu cadastro. Você já foi? É, a gente pode até ir lá te orientar nisso, se você quiser. Felipe Guimarães. Cristiano Almeida foi um excelente vereador, será um excelente deputado, o único que tem chance para mudar, para melhor a história da nossa cidade. Isso aí, Andréa Ramos mandando boa tarde. Daniel Souza também está nos assistindo aí. Gente, sejam todos bem-vindos. Teve gente mandando estrelinha já, quem foi? A dona Kátia mandando estrelinha aí, obrigado. É isso aí, minha gente. A Cíntia também está assistindo. Um abraço a todos, gente. Um abraço a todos, apertado. Bom, a gente estava falando agora da cultura, não é? Então, a gente citou o Maicon aqui. Vou aproveitar o espaço aqui para mostrar. É, gente, Roda Cultural. O evento cultural vai acontecer aqui em Barra do Piraí. Dia 13 de agosto, a partir das 17 horas, na Praça Nilo Peçanha. É o Maicon da Companhia Impacto de Dança que está organizando. E tem todas essas pessoas que vocês estão vendo aí na telinha, todas essas empresas, não é? É Brownie Dalete, Portofola BP, Matilha Rec, Alcubo, Solidariedade Jovem, né? Que daqui de Barra do Piraí também está apoiando. E o canal Barrense Ajuda Barrense, da nossa amiga Márcia, também está apoiando esse evento aí. E tem mais um evento que eu vou colocar na telinha rapidinho enquanto a gente já volta. Visando levar entretenimento de qualidade para nossa juventude, dia 7 de agosto, a partir das 14 horas, na quadra poliesportiva das Oficinas Velhas, vai rolar o primeiro festival de dança TikTok do bairro Oficinas Velhas. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Inscrições até o dia 25 de julho pelo WhatsApp 998-16-3086. 998-16-3086. Falar com Luciano. Levar 1 quilo de alimento não perecível. Participação DJ Lucas Melo. E pra ficar ainda mais bacana, tem o pagode nota 10 do grupo Bora Envolver, fazendo todo mundo dançar. Venha dançar com a gente. Primeiro festival de dança TikTok do bairro Oficinas Velhas. Dia 7 de agosto, a partir das 14 horas, na quadra poliesportiva. Realização: Associação de Moradores das Oficinas Velhas, AMOV. Apoio: Prefeitura de Barra do Piraí, Padaria Escalipan, Portal Fala BP, Drogarias Povão, Sonorização Pop Mix e Ideia Fixa Propagandas. O baoba, tic-tac, piu e lá vem o trem. É isso aí, então estão todos convidados lá para o evento, para os dois eventos que a gente mostrou, do dia 13 de agosto, do dia 7 de agosto e do dia 13 de agosto, que é a Roda Cultural lá com o Maicon. Maravilha. E amanhã, gente, Cristiano está aqui hoje no Portal Fala BP, e o Portal Fala BP é muito parceiro também do pessoal que vai receber ele amanhã, que é o pessoal do A Vera Podcast.
Amanhã qual o horário, Cristiano? Amanhã às 20 horas, lá no Com a Vera, com meus amigos. Vai ser. Foi assim, um convite que eu recebi com muito carinho, sabe? Com certeza. Como eu recebo de vocês, eu estou sempre a postos a participar, a conversar. Eu também fiquei muito feliz com o convite do A Vera Podcast para falar um pouco da nossa história, do nosso trabalho, né? Muito bom, muito obrigado. Pessoal da Vera, muito bacana. Lá vão te receber com ar-condicionado. Tem lanchinho do Ike Fome, que é patrocinador deles depois que eles saem. Muito bacana, galera. Gente boa, abraço pro Gustavo aí, pro Bruninho e pro Lafon. Com certeza, abraço rapaziada, a todos eles. Rapaziada, manda muito. Gente, hoje era mais para vocês fazerem pergunta pro Cristiano, né? A gente deu um tempinho aqui, olhando todo mundo, mandando boa tarde, pedindo ajuda, elogiando o Cris. Mas a gente quer saber, ó, vou perguntar a última vez. Tem pergunta? Se tiver, manda aí, que a gente vai encerrar, viu? E eu quero deixar claro o seguinte, o Pedro. Eu não tô aqui para receber elogio, não. Eu gosto de receber críticas. Sim. Eu gosto de que as pessoas façam perguntas, sejam elas de qual nível for. Eu não tenho rabo preso com ninguém, não tenho medo de responder nada. Então, assim, agradeço a todos os amigos, a todas as pessoas que participaram, dando aí um abraço, né? Que acreditam no trabalho que eu sempre realizei em Barra do Piraí, mas eu também estou aqui disposto a debater, a discutir, isso sempre no bom sentido, com todos aqueles que discordam. Eu não tenho a certeza das palavras, eu não tenho a verdade absoluta. Eu também erro, né? Eu sou um ser humano que também erra, mas é diferente de muitos, eu sou humilde em aceitar que os meus erros para poder mudar e melhorar. Então, assim, estou à disposição de todos sempre, sempre e sempre. Ó, já apareceu pergunta aqui, ó. Fui perguntar, ó. Queria saber por que ainda não tiraram os homens do jardim municipal. Meu cunhado pegou uma bactéria no braço e gastou para se curar. Não podemos nem sentar na praça. Nossa, isso é uma questão complicada, viu? Porque tem muitos lados, não é? Essa questão, né? Bom, você quer falar, Cristiano? Bem, é uma pergunta muito importante, né? A gente não vê hoje em Barra do Piraí uma política pública de acolhimento a esses sofredores de rua. Possivelmente ela está falando desses sofredores, né? São pessoas que hoje moram nas ruas e aumentou muito durante a pandemia. As pessoas saíram de suas casas, perderam seus empregos e hoje moram nas ruas. Muitas moram por vontade própria, né? Prefere morar na rua do que morar dentro de casa. Às vezes vive numa família conturbada. Mas grande parte são pessoas realmente necessitadas. A gente não vê hoje uma política pública municipal de acolhimento dessas pessoas. A gente sabe que existe um local para receber esses sofredores. Eles lá tomam banho, né? Se alimentam, mas não agasalham as pessoas, né? O que precisa é ser feito um trabalho de recebimento e reenvio às suas casas, aos seus lares, trabalhar os lares dessas pessoas. Porque ali pode ter dentro da sua casa um problema crônico entre pai, mãe, filho, e que o município precisa conhecer. Eles precisam chegar lá, o município, estou dizendo, precisa chegar nessa família e dizer assim: olha, nós trouxemos seu filho, nós trouxemos seu marido, o que vocês estão passando, o que vocês estão... Tanto que existem vários psicólogos que fazem parte da assistência social, dos quadros da assistência aí da Secretaria de Saúde, que podem fazer esse trabalho. É um trabalho que precisa ser feito. Aumentou muito, as nossas praças hoje estão abandonadas. Se criticaram tanto as praças do município no passado, e hoje as praças estão jogadas ao vento, né? E são lá que eles vão se conhecer, são lá que eles vão se aglomerar. Mas eles não estão lá porque eles querem, eles têm uma necessidade. E o município precisa, volto a dizer, acolher essas pessoas e levar até elas o amor, levar até elas um cumprimento para que possa voltar aos seus lares. Hoje em Barra do Piraí, por exemplo, esses fazedores de cultura, nós temos aí o Califa, nós temos aí o Hudson, eles vão até essas pessoas, eles levam um pouco de música para eles. Verdade. Né? E eles lá se sentem confortáveis com aquela situação, porque... Já vi diversas vezes eles abordando ali, tocando violão. Então, assim, quando não há iniciativa, só te cortando, quando não há iniciativa pública, existe a iniciativa particular, né? Muitos levam comida, levam quentinho, levam cobertores, levam a música.
para que eles possam, depois de um dia inteiro, talvez de repressão, talvez de reclusão, eles possam se sentir mais seres humanos, né? Verdade. Então, assim, o que ela falou é verdade. Se essas pessoas não sofrerem um acolhimento por parte do município, de levar elas para um tratamento médico, se for necessário, vai dar essa situação aí, que ela, quando ela falou, seu cunhado ou marido, que pegou talvez pegou uma bactéria, braço, né? Nós não sabemos se foi por causa disso, mas é preciso sim uma política pública para acolher esses sofredores, com certeza. E a qualificação profissional para eles também, né? Porque sem dúvida. É difícil, eu já ouvi uma pessoa de rua falando que é até difícil para eles, como eles não têm um endereço fixo, a maioria, né? Não tem um lar, é difícil eles conseguirem um trabalho. Isso é um problema muito sério. É um problema crônico. Como que a pessoa vai começar a trabalhar se ela não tem um endereço fixo? Né? Então é um trabalho grande, né, que envolve isso tudo. Ele teria que ser ou, né, reiterado no lar, que ele saiu, né, ou teria que dar uma moradia, né, um endereço fixo para essa pessoa, para ela poder entrar no mercado de trabalho de novo, porque não se aceita uma pessoa o trabalho que não tem um endereço fixo. A gente começou essa... A gente começou essa live falando exatamente, eu até perguntei, né, da bandeira, né, se for usar esse termo bandeira, qual bandeira que ele achava importante, dentre as mais importantes, e ele, dentre elas, falou da cultura. E aí eu falei da cultura, da educação, da atividade física, do esporte, né? E agora, no final, a gente voltou para esse mesmo assunto, porque isso daqui me remete a voltar para o mesmo assunto. Porque, primeiro, entender que por que aquelas pessoas estão ali é um reflexo social. É um reflexo da falta de entrega de uma educação de qualidade, da falta de entrega de uma cultura de qualidade, não é? E também do esporte. Se a pessoa tivesse ligação com o esporte, podia estar para o exterior já fazendo outra coisa, né? Então, tudo isso que dá um norte, né? O esporte, a cultura, a educação, isso vira esse reflexo social. E aí chega a virar um caso de saúde pública, porque como eu estava tentando explicar lá, a cultura de escovar o dente, a cultura de lavar a mão, a cultura é muito importante. E aí a gente voltou agora, né, no final da live, falando por que que isso acontece. Isso é um reflexo social. E é como o Cristiano falou, por isso que é tão importante, né, a entregar cultura e educação já de pequenininho. Pedro, o que a gente vê hoje, as pessoas que administram, as pessoas que são gestores, a priorizarem aquilo que não é prioridade. O que falta hoje aos nossos gestores é realizar políticas públicas de interesse social, de interesse da população. Falta água, falta transporte, falta emprego, falta o acolhimento a esses sofredores, falta a valorizar a cultura, o esporte no município. Então a gente vê que a prioridade não é aquilo que o povo precisa, e sim ao próprio interesse pessoal, ao que acha que está certo. Política pública, ela deve ser feita realmente na sua essência, ela precisa ser feita de verdade. O que a gente está vendo hoje não é isso. O que a gente vê são fantasias, são assuntos mirabolantes que não levam, com certeza, a um mecanismo que possa atender toda uma cidade. Exatamente. Como ele falou do... A gente está esperando, né? A população está esperando um trem de gelo em um avião, e a gente tem aqui imagem da água que está sendo entregue lá no bairro Boca do Mato. Aí... Entrei em contato com o secretário Wanderson, não me respondeu, eu não conheço das antigas, né? Ele não me respondeu, mas aí perguntei para a comunicação. A comunicação me disse o seguinte, que entrou em contato com ele e que ele falou que nunca foi passada a situação da água lá nem para o SAI e nem para a Secretaria de Água e Esgoto, nem para a SEDAI. E aí eu retornei para o morador que me mandou esse vídeo reclamando dessa água maravilhosa aí, olha, dessa cor. E aí o morador me falou, eu falei, o senhor já reclamou? Ele falou, olha,
Eu reclamo há 10 anos desse problema. Não é um problema da gestão Mário Esteves, não. Isso é um problema que eu, pelo menos eu, já reclamo há 10 anos. Mas a atual gestão já vai completar os 8 daqui a 2 anos. E se comprometeu a resolver, exato, né? Exato. E aí, quando fala da água, quem não tem água, né? E quem tem dessa forma aí que a gente vê. Ele falou, olha, eu recolho, já levei 300 garrafas de 2 litros de amostra. Porque o que ele faz? Agora tem uma estratégia para ele lidar com isso, para ele conseguir viver, né? Ele colocou uma torneira antes da caixa d'água. Então chega lá pela manhã, ele abria, ele deixa o registro fechado da caixa d'água à noite para não cair água à noite. Então de manhã ele vai, abre, tira uns 5 baldes desse de 20 litros aí, dessa água suja. Depois que ele tira isso, ele pode abrir o registro para a água passar para a caixa d'água dele. Agora, isso não tem cabimento, né? O morador conviver com isso, né? Ô Pedro, isso me remete a um... Eu volto de novo, tudo se conecta no trabalho do vereador, né? Muita gente fala assim, mas você não fez nada com o vereador. Quando eu estava vereador nessa última gestão, o município queria privatizar a água, né? Ele queria privatizar a água, tanto que eu flagrei lá na Estação Paraíso a limpeza da estação, que não se fazia há 2 anos e 3 meses. Isso foi em 2019, início de 2019. Foi no Dia Mundial da Água que eu estive lá. Há 2 anos e 3 meses, em 2019, já se não se limpava a estação, a principal estação do município, que abastece quase que 80% da população que vem lá do Morro do Gama, peguei, flagrei, filmei que não se limpava há 2 anos e 3 meses. E a ideia do governo, por exemplo, era ficar cada vez pior para que forçasse aquela privatização. Na época eu denunciei a forma que eles queriam fazer. Eu fiz uma ação pública, entrei na justiça contra aquele tipo de privatização que eles queriam fazer, que prejudicaria e muito Barreiras. Não teria a qualidade da água e pagaria caro para ter água. O que se precisa fazer é que o município tenha responsabilidade junto ao SAI, a Secretaria de Água e Esgoto, para se transformar num SAAI, que é uma secretaria autônoma, para que ela mesmo possa gerenciar. Ou tem outras modalidades que eu já apresentei em outras oportunidades, uma outra forma que se possa, e tem, uma outra forma que se possa fazer sem prejudicar principalmente o cidadão. Porque não adianta privatizar se a qualidade vai continuar a mesma e o cidadão vai pagar caro, né? Então, assim, a questão da água ela é crônica. Resolve a questão da... Não querem resolver a questão da água, mas resolve a questão do avião. Então, assim, as prioridades do município não são compatíveis com as necessidades da população. É isso aí. Por isso, tão importante educação, cultura, para que as pessoas saibam quando chegar na política, né? O jovem que chega na política como adulto já, ele entenda a importância de pontuar as prioridades na hora de resolver os assuntos inerentes ao nosso município. É igual a nossa casa, Pedro, só para terminar esse assunto. Sim. A gente tem uma casa que está caindo a janela, está sem telhado e sem luz. Aí eu vou lá e quero construir uma piscina. Que lógica tem isso? Se na minha casa não tem telhado, não tem janela, não tem luz, qual é a lógica de eu querer construir uma piscina? Primeiro, eu resolvo na minha casa a colocação do telhado para não tomar chuva. Depois eu resolvo a questão da janela para não sentir frio. Depois a questão da luz para que eu possa ter o conforto dentro da minha casa. Essa é a prioridade. Por isso que eu falo, não existe ninguém que cuide melhor da nossa casa, não existe ninguém que cuide melhor da nossa família. A nossa casa é Barra do Piraí e a nossa família é o Barrense. Acho que precisa priorizar a nossa casa e a nossa família. Em primeiro lugar. É tão simples de entender, né? É tão simples. Simples. Basta fazer. É tão difícil a pessoa fazer, né? É tão simples de entender, uma coisa tão óbvia, né? Eu até repito aqui, cara, eu não sou contra a questão do avião, não. Eu acho a ideia não, do avião, a ideia do trem de gelo muito bacana, muito legal. Mas isso se faz quando tem as coisas resolvidas, exatamente, sabe? Aonde ali, ó. Porque Abas nem tem estrutura para isso. Né? Como é que o pessoal vai sair lá do areal, sem água, lá onde mora meu amigo Telmo Santos, que é uma pessoa que sem ônibus. Sem ônibus. Que eu gosto muito. Lá o Telmo, que deve estar assistindo agora,
Lá não tem água, não tem ônibus. Como é que ele vai entrar no avião e pegar um trem de gelo? Ele precisa tomar banho, ele precisa ter transporte para chegar. Então, assim, resolva primeiro as prioridades, depois resolva aquilo que realmente é benfeitoria para o município. Tom Teixeira, eu não posso reproduzir sua pergunta nessa live. A gente sabe que... Eu posso até te explicar os motivos depois em box aí. O Ian tá chegando agora aí. Estão dando Nescau em vez de água pro povo. Ian do Barra Alerta, gente. E a conta não chega todo mês. Eu fiquei pouco mais de 5 dias sem água. Deisilaine Esteves. Boa noite. Queria saber quando vai voltar a cair água na rua Oswaldo Roberto do Também Espaço. Queria saber. Já estamos há 2 semanas sem... Eu lamento por isso. Sem férias. Piora, mas também... que dia vocês vão pavimentar, pelo menos jogar um concreto? Bom, isso é uma pergunta para o governo municipal, né? Qual a pessoa que perguntou? Deisilaine Esteves. Aquilo que eu expliquei. Primeiro que hoje eu não estou na Câmara Municipal. E segundo, quando eu estava vereador, eu não asfaltava. O vereador ele não asfalta. Quem asfalta... é o executivo, é o prefeito. Então, assim, eu, como vereador na época que eu estava, eu cobrava, mas além de cobrar, eu legislava, criava leis e fiscalizava o gasto, as ações do prefeito. Exatamente. E, bom, minha gente, o quadro Fala BP Pergunta vai ficando por aqui. Cristiano, agradeço muito sua presença, sua participação. É muito bom quando ele vem aqui, né? A gente conseguir trocar essa ideia, bater esse papo legal. Dona Kátia, obrigado por ter participado também, tá aí conosco. E agora deixa à vontade aí para você despedir do povo, mandar um abraço para o público que está te assistindo aí. E é contigo. Ô Pedro, eu quero agradecer mais uma vez essa oportunidade, agradecer a Kátia, agradecer a todos que acompanham e seguem a página Fala, Portal Fala BP. Agradecer por essa oportunidade de estar mais uma vez aqui falando, discutindo, debatendo. Eu gosto de falar, eu gosto de conversar, eu gosto de ouvir, principalmente ouvir. A gente precisa ouvir mais e falar menos. Quando a gente começar a ter essa prática, as coisas vão melhorar bastante. Então, assim, eu quero agradecer muito essa oportunidade, estarei sempre à disposição. Se alguém quiser tirar uma dúvida ou perguntar alguma coisa, pode... fazer através do Messenger do Facebook, né? Pode fazer através dos nossos contatos nas redes sociais, lá no Instagram. Acompanhe nosso Instagram para ver o trabalho que a gente está realizando e ainda o que nós temos por realizar por nossa cidade. Muito obrigado mais uma vez, que Deus abençoe a sua família e a sua vida. E até a próxima. Até a próxima.